tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Não, olha a minha voz. Eu tô sempre com problema de garganta, mas nada de grave, graças a Deus. E hoje eu quero compartilhar com vocês uma receitinha super simples, super gostosa. Eu e o Ala, a gente começou a fazer a dieta, que a gente precisa perder alguns quilos, principalmente que a gente tem algumas operações, algumas por infelicidade, sim, a operação para fazer. Mas só que, principalmente o Ale, eu não, mas o Ale precisa perder 30 quilos. E não é fácil a gente perder 30 quilos. Então, a partir de hoje, de vez em quando, eu vou fazer o nosso almoço, o nosso jantar e vou compartilhar com vocês. O que vocês acham? Hoje eu vou compartilhar o nosso almoço. A gente vai comer uma coisa muito, muito simples, mas eu vou mostrar para vocês como é simples, como é gostoso fazer dieta. Vamos ver o que a gente vai comer hoje. Eu não sei se vocês estão vendo bem, mas eu vou chegar mais perto. Hoje a gente vai almoçar o salmão. Então, geralmente a gente tem direito a 125 gramas de carne ou de peixe, mas a gente tem direito a outras coisas. Então, eu vou fazer um prato único. Então, eu vou fazer peixe, salmão com batata. Então, praticamente, a gente tem direito a cada um dos batata para cada um de nós e uma posta de peixe. Então, a gente decidiu fazer o salmão. Então, salmão, batata, salsinha, pimenta do reino, alho e sal. Um pouquinho de sal, não tem óleo. Se como o nosso salmão é um pouco gordinho, a gente vai cozinhar ele sem óleo. Vamos cozinhar, vamos. Então, gente, com a nossa panela no fogo, sem gordura, sem óleo, sem nada, nós vamos colocar o nosso salmão. E agora a gente vai colocar todos os temperos. Vamos colocar as batatas, porque eles vão cozinhar juntos. Vocês viram quanto é grande a porção depois que vocês cortam as batatas? Então, são bastante para mim e para o Ale. Então, agora nós vamos colocar um pouco de alho. Como vocês viram, tudo que eu coloquei na descrição. Um pouco de pimenta do reino. Sempre, tudo a gosto, é claro. Um pouco de salsinha. Não, salsão. Mas não, salsinha, desculpem. Agora, vamos colocar um pouco de sal. Sal, não coloque muito, porque a gente tá fazendo um pouco de dieta, é melhor a gente não colocar muito sal. E agora eu não coloquei na descrição, mas eu vou colocar um limão. Um limão, se como o meu limão é pequenininho. Gente, é uma delícia. A gente não passa fome, a gente fica bastante cheio. E vamos começar a perder peso, fazer exercício. Não basta comer pouco, tem que fazer exercício também. Então agora eu vou cobrir, vou colocar a tampa. E agora eu vou aumentar o fogo a médio e vou deixar por alguns minutos médio. Depois eu baixo de novo, coloco o mínimo, porque as batatas são mais duras que o salmão, então ocorre mais tempo para cozinhar. Tá vendo que coisa bonita que já fica. Tá vendo que tá fervendo? Então agora eu vou colocar a tampa e vou baixar totalmente o fogo. Ele vai cozinhar por mais ou menos uns 10 minutos, 10 a 15 minutos. Quando eu passar os 5 minutos, eu vou virar o salmão e a gente vai deixar mais ou menos uns 10 a 15 minutos total, por causa das batatas que é mais dura. E a gente se vê quando tiver pronto, ok? Até depois. Gente, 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 vamos controlar se é pronto o nosso salmão. Vamos. Olha. Olha que gostosura, gente, olha. Cozinhada, tá cozinhadinha já. Olha. Tá vendo? As batatas estão cozinhadas. Agora só resta a gente colocar no prato e comer. Vamos. Gente, esse é o resultado final. Vocês podem até pensar que tá seco, mas não é seco. Olha,
As batatas tá bem cozinhadinha. E o salmão também, como vocês estão vendo, tá bem cozinhadinho. Olha. Olha que gostosura. Gente, tá gostoso demais. Demais da conta, só. Então, esse vai ser o nosso almoço de hoje. Meu ideal é uma porção muito. Uma porção justa para nós dois. Vocês podem fazer a mesma coisa na grelha também. Mas eu prefiro assim. Então, gente, eu espero que vocês gostem. Fazer dieta não significa passar fome. Basta só que a gente coma um pouco a menos. E tente não colocar óleo, sal, pelo menos não muito sal, que nos ajuda tantíssimo. Se vocês querem saber quantos quilos a gente estamos e quantos quilos a gente tem que perder, escrevam aqui que eu deixo para vocês, faço o vídeo para vocês verem quanto a gente pesa e quanto a gente tem que perder, ok? Então, até a próxima, super. Beijão. Tchau, gente. Tchau.